Acharam da fogueira esse ano? Muito lindo. Todos os anos. Tiraram uma foto, registraram, colocaram no Instagram. Com certeza. Vocês são de onde? Somos daqui. De Barra do Garças. Qual que é o teu nome? Gabriele. A Gabriele, você? Cris. Cris. Essa fogueira, você sabe que não foi a maior. A maior foi do ano passado, 69 metros. Estava aqui. É. Sim, todos os anos, né? Que a gente E é pode bom estar manter aqui. essa tradição, né? Com certeza, né? E o teu nome, como é que é? Evelyn. A Evelyn também tirou bastante foto pra registrar. Tirei sim. Então, legal, tá aí o pessoal curtindo. E agora vamos curtir o show de quem? De quem mesmo? É de Fabrício. Vocês sabem alguma música dele? Vamos lá? Vamos lá, um pedacinho. Que te incomoda mais. Só quem já sofreu alguma vez sofreu agora. Eu posso ser amigo de alguém. O que te incomoda mais, o que A mais? gente não lembra, né? Mas na hora do show. Mas é bom, é bom, é boa? Nossa, é ótimo. Fui saída, fui amante, fui amigo. Ela fez isso comigo, foi embora sem razão. Vocês indicam Fred e Fabrício? Com certeza. Hoje estou te ligando, amor, nesse momento. Fazia falta escutar de novo, só por um instante. Então vamos lá, elas estão indicando Fred e Fabrício aqui no Arraial do Piqui. Você ficou com a cama escondida. Me comprou quando eu me dei. Passa da conta. Fica como eu querendo ficar sem dor. Foi mal isso, eu não sei se chama de ex. É que a fila travou a sua vez. Não tô implorando pra você voltar pra mim, mas se quiser, hoje tem muita lá em cima. Quando a gente dá o coração, a gente ama. Será que você vai curtir? Será que vai buscar?